Jet Set. Oferecimento. O Boticário. Produtos femininos com até 20% de desconto. Shopping Miller. A Demilar Consórcio de Investimento Imobiliário. O investimento da sua vida. Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Renault Duster. Bem-vindo ao verdadeiro mundo SUV. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. Boa noite, Curitiba. Boa noite, Paraná. Boa noite, Brasil. Olha, hoje o Jet Set começa com uma matéria especial para a qual eu chamo a atenção de todos vocês que estão aí nos assistindo. Preparem-se para momentos de muita emoção. Essa semana nós acompanhamos uma cerimônia muito tocante, um dia que valeu a pena viver para cada pessoa que esteve presente neste evento na tarde da última quarta-feira, aliás, na chuvosa tarde da última quarta-feira, dia 21. Eu estou falando da entrega da reforma realizada na Casa das Meninas, uma das unidades de acolhimento de jovens em situação de vulnerabilidade mantidas pela Fundação de Ação Social da Prefeitura de Curitiba. O imóvel no bairro Novo Mundo foi totalmente transformado numa casa digna de conto de fadas para suas 17 moradoras na segunda edição do projeto Miller Eco Design Social. Confiram. Spicy, I'm feeling real naughty. Pick up part you dream it up. Hot dog vixen or Lolita. Oh boy, tell me your fantasy. Tonight's the night I'm dressing live for you. I could tell you're obsessed by your shortness of breath. Ooh, a cookie monster wants a taste test. Be a good boy and I'll show you the rest. Estou aqui com o casal Frutti, a Márcia, primeira-dama, presidente da FAS, e o prefeito Gustavo Frutti, que estão participando já há horas da cerimônia de entrega da Casa das Meninas, que é uma das entidades assistidas pela FAS, que foi totalmente reformada por vários escritórios de arquitetura coordenados aqui pelo projeto, que fizeram parte do projeto Miller Eco Design Social. A casa... As meninas acabaram de conhecer, está sendo uma festa, uma tarde super emocionante, né, Márcia? Você já chorou muito hoje? Ah, desde ontem eu não paro de chorar. Eles começaram a mandar algumas fotos da casa, eu não queria ver antes, eu queria ver junto com as crianças mesmo. E valeu todo o choro, toda a expectativa. A casa está simplesmente maravilhosa. Nós transformamos humanidade e acolhimento institucional em um lar. As crianças, enquanto estiverem com a FAS, com a Fundação de Ação Social, enquanto elas precisarem estar conosco, porque não podem estar com a família, por qualquer motivo, violência, um momento de vulnerabilidade da família, elas vão estar muito bem tratadas aqui nessa casa e em todas as outras. Mas nessa, agora, toda reformulada. Aqui é uma casa de passagem, então? Ela é uma casa de acolhimento, na verdade. O judiciário é que determina se as meninas ficam acolhidas, ficam sob o poder do Estado e por quanto tempo, até que se consiga resolver a situação delas, ou elas são destituídas do poder familiar, ou elas fazem um retorno familiar, ou tem uma família extensa, mas até que isso aconteça, até que o judiciário decida o que fazer com elas, elas ficam conosco. Legal. Gustavo, você falou, a Márcia falou, muita gente aqui falou hoje, mas essa parceria do projeto Miller Eco Design Social com a Prefeitura, com o Poder Público, é fundamental no momento aí que o país atravessa. Fundamental. É um ato de confiança, agradecer a todas as empresas e pessoas envolvidas, a Rose, o Miller. Isso é um gesto de carinho, de responsabilidade social e esta medida, mais do que uma alteração física, ela está permitindo que essas crianças, que provavelmente não teriam aonde serem acolhidas, possam ficar num lugar absolutamente excepcional e isso é um fator de segurança e de manutenção dessas crianças. Há um problema muito grande de evasão. Hoje em Curitiba, nós temos na rede pública mais de 140 mil crianças, em casas como esta, quase 1000 crianças. E é fundamental esse trabalho profissional da equipe da FAS, mas esse envolvimento da sociedade. Essa é uma parceria pela civilização, pela humanidade. E Curitiba, como não é diferente de muitas grandes cidades, passa por um momento de pressão
aumenta em função até da crise econômica dos serviços públicos e um processo migratório que não se viu na história recente também da nossa cidade. Então, é um gesto de muito carinho e de imensa responsabilidade das empresas. Nós estamos aqui na sala de estar da casa, que é a sala feita pelo Sandro Persicotti. Né? Sandro Persicotti, nosso parceiro desde a primeira edição, um grande parceiro nosso e que transformou essa sala. Essa sala, na verdade, ela tinha um projeto padrão, essa casa, né? Um padrão de acolhimento, era um padrão nacional e eles remodelaram a sala. Aqui onde nós estamos exatamente era um quarto e eles conseguiram tirar a administração de dentro da casa, que foi um pedido das meninas. Eles perguntaram o que elas mais queriam e eu imaginei que elas fossem querer um quarto da Barbie, um quarto, né? De qualquer outro motivo, ela disse assim, eu gostaria que minha casa não tivesse administrativo dentro, como nenhuma casa tem. Então elas pediram para que fosse em outro lugar. Então eles usaram o espaço de administração e aqui onde nós estamos era um quarto, a sala se limitava até metade desse espaço aqui e ele conseguiu transformar de uma maneira que nós não conseguimos mais lembrar como que era antes dessa reforma, foi o Sandro. Diz a placa lá, a casa mudou de alma, né? A casa mudou de alma, parafraseando Mário Quintana, que falou que amar é mudar a alma de casa. Bom, parabéns então ao Shopping Miller, né, por esse belíssimo projeto coordenado pela Rose. E ó, as meninas estão encantadas aqui. Inclusive uma delas abordou o prefeito agora e falou assim, quero agradecer mais uma vez vocês, porque vocês não sabem o que vocês fizeram pela gente. É emocionante, é uma vitória. A gente está passando um momento tão desafiador e todo dia uma conquista. E de hoje é um gesto de carinho, de demonstração da cidade de Curitiba com essas crianças que não tem valor. Muito obrigado a todos. Olá, estou aqui com a Rose Guazzi, arquiteta, coordenadora do projeto Miller Eco Design Social, a Melissa Barbosa, que é a gerente de marketing do Shopping Miller. Hoje é uma tarde, hoje choveu chuva e choveram lágrimas, né? Principalmente lágrimas, né, Rose, com a entrega dessa casa. Foi fabuloso hoje, foi emocionante. Nós estamos entregando a casa para as meninas e ver a carinha delas entrando na casa com tudo revitalizado foi um... Eu tenho que agradecer a Deus, Bessa, por estar nesse projeto, para me dar essa oportunidade de usar o meu desempenho profissional, meu conhecimento, minhas especialidades nesse projeto tão lindo, tão do coração, tão do bem. Agora vocês estão tranquilas aí, mas já choraram bastante, né? A maquiagem, ainda bem que vocês não estão tão maquiados. Não, a maquiagem já era. Foi realmente muito emocionante, porque a gente acompanhou, enfim, idealizou e trabalhou em todas as etapas. Então, você vê a casa do jeito que estava, todo o período da construção, as meninas dentro da casa durante a reforma, todos os profissionais envolvidos, esse trabalho enorme que é coordenar 19 escritórios e todos os parceiros. E hoje, assim, a sensação é dever cumprido, é um presente enorme que a gente está entregando para elas, para a sociedade. Então, realmente, a emoção vem à tona, porque não tem como descrever o que a gente está sentindo nesse momento, né? No ano passado, vocês reformaram a casa dos meninos, que, se não me engano, é lá no Campo Comprido. Eram 20 meninos, a casa do Pia 1, e esse ano estamos reformando a casa das meninas, né, aqui no Novo Mundo. Quantas meninas moram aqui? 20 meninas moram aqui. Nessa idade aí de 7 a 14, mais ou menos? De 7 a 14 anos e todas em estado de vulnerabilidade. Todas com um histórico emocional muito triste. E, na verdade, o projeto vem, na verdade, para dar uma perspectiva e um futuro melhor para essas meninas. E só de ver as carinhas delas aqui, a gente já sabe que mudou muito. Nesse processo de 3 meses que nós estamos dentro da casa, reformando, Bessa, mudou bastante assim, a perspectiva de vida futura para elas. Elas fizeram até uma apresentação ali, um teatrinho, né? Teve uma delas encarnou você, né? Era você ali na fase de obras. Exatamente, a figura que eu mostrei para elas, ó, o que eu... Na verdade, eu tive aqui durante 3 meses, todas as manhãs eu passava por aqui, nesses última semana aí, quase que o dia todo aqui, full time aqui para as meninas.
mas foi muito gratificante. Melissa, olha, o Shopping Miller está de parabéns, porque a gente já falou isso em outras ocasiões, né? Shopping é uma empresa, é um lugar, né, onde se concentram muitas lojas e poderia parar por aí, né? Mas o Shopping Miller resolveu ir além e fazer um projeto social, realmente social, assim, com todas as letras maiúsculas. A proposta de valor do shopping, nós não bancamos essa reforma, nós simplesmente usamos a nossa força de marca, o nosso prestígio para angariar parceiros e fornecedores que fizessem cada um uma parte para bancar esse projeto. Então, vocês dão a chancela. Damos a chancela, fomos os idealizadores, montamos esse projeto e fomos atrás dos parceiros para viabilizar. O que é muito bonito e que a gente gostaria de deixar como exemplo é que outras iniciativas também façam isso. A gente não tem que esperar do poder público, a gente pode ir lá atrás e fazer um benefício, trazer um benefício bem grande para a sociedade, como a entrega dessa casa. Então, se cada empresa com credibilidade, com respeito, for atrás do seu projeto, imagina essa sociedade como que vai ficar, né? Para encerrar, olha, o projeto, né, ele tem a palavra sustentabilidade no nome, né, quer dizer, eco-design social, né, eco, né, e a palavra sustentabilidade está associada aí. Aquela parede, por acaso, ali, vocês sabem do que é feita aquela parede ali? A Rose vai falar. Então, esse material é de folha de bananeira. E assim vários outros materiais, produtos que nós temos aqui dentro da casa que tem essa pegada sustentável. Temos aqui tecido de garrafa PET, temos banquetas feitas de lata de tinta. Quer dizer, a gente, tudo que entra aqui tem essa pegada sustentável. Mas o importante, Bessa, é que o projeto, o pilar do projeto é a sustentabilidade, no seu tripé. E a gente está conseguindo fazer aqui com que seja abraçada todas esses pilares. Isso é o mais importante. O nosso maior objetivo social e humano aqui é diminuir o número de evasão da casa. E na Casa do Piá nós já tivemos exemplo que nós diminuímos, até hoje não fugiu mais nenhuma criança. E aqui, com certeza, você está aqui, você está vendo, com certeza essas meninas não vão querer sair daqui. Com a casa do jeito que está e pela felicidade delas ao entrar aqui, a gente, né, eu acho que mesmo para tirar elas aqui, assim, tipo, vamos fazer um passeio, vai ser difícil. Elas vão querer curtir aqui os quartos, o banheiro com camarim, né, tudo ficou muito bonito. Tudo pensado nas meninas. E vale ressaltar, Bessa, que nós terminamos o projeto da Casa do PA1 o ano passado com 70 parceiros. Esse ano nós estamos em 120 parceiros. Então, aquilo que a Melissa está falando agora, das empresas se mobilizarem para esse projeto, é muito importante. A gente vê um crescimento imediato desse projeto. Olha, parabéns a você, ao Marcelo Calisto, né? Parabéns ao Shopping Miller aqui, às empreendedoras, a todos os empreendedores do Shopping Miller, né? Mas nas pessoas aqui da Sabrina e da Gabriela, né? E ao Marcelo Pirani, que é o diretor do Shopping Miller, que hoje estava aqui bancando mestre de cerimônias, né? A você, Melissa. Obrigada, eu agradeço muito em nome do Shopping, todos os envolvidos, assim, tivemos os lojistas envolvidos, o pessoal do administrativo, realmente o projeto não é meu, não é da Rose, é um projeto da sociedade, é um projeto do Shopping, de todos nós, e tem que ser muito querido e valorizado mesmo, porque é um projeto que faz a diferença na vida das pessoas, muitas. Legal. Tomara que esse projeto não acabe nunca. Obrigada, Bessa. Não vai acabar. Novo Renault Duster. Você é folgado, viu? Folgado. O mundo off-road é para os fortes. Bem-vindo ao verdadeiro mundo SUV.
Bom Atibaia, a sua diversão em família. The Paramount, o conceito clube residência aplicado a um dos mais belos edifícios de Curitiba. Apartamentos com 4 suítes e até 6 vagas de garagem. Uma rara oportunidade de viver em um apartamento definitivo, entrega em dezembro de 2015. Um privilégio que você pode conhecer em uma visita exclusiva e agendada pelos fones 3336-0096, 8803-8819 e 8811-6792. Conheça detalhes em www.portofeliz.com. Elegante e badalada festa nesta quinta-feira, dia 22, comemorou os 12 anos da Associação de Decoração Ponto de Apoio. A festa reuniu profissionais de arquitetura e decoração de interiores no Graciosa Country Club. Confiram. Soul, I'm cool Creole. Go with the flow down a basement show with the greenbacks and the Cadillacs. You'll find me with the hunters and the VIPs. I'm Mr. Nice, come and roll the dice. The legs graze off the dance floor days. It's right here in my pocket. Oh, there are things that can give you wings, but I'll give you a rocket. Come and try my Dixie Biscuit. Olha só, a Ponto de Apoio teve início em 2003, portanto está comemorando 12 anos, e foi fundada por alguns profissionais, foi fundada pelo Jaime Bernardo, arquiteto, junto com a Marinice Matos Leão Bétega, que é empresária, lojista, proprietária da Momento Design, e o Jaime na época era lojista, portanto vocês sentiram necessidade de criar mais uma associação que desse suporte aos profissionais. Exato, exatamente. É que as lojas precisavam ter mais contato com os profissionais, né? E foi uma forma de trazer os profissionais para dentro da loja. O que que na época, né, porque não faz tanto tempo assim, mas enfim, são 12 anos, norteou vocês a criar a Ponto de Apoio? Um dos grandes, além de ser uma coisa que estava acontecendo em todas as capitais, né? Associações de profissionais, de lojistas para os profissionais, a gente quis também ter um fundo, um cunho filantrópico. Tanto é que a gente fez logo no início o projeto da capela do Erasto Gertner e conseguiu construir a capela também. Com todos os, a gente conseguiu sem nenhum custo para o hospital. Nós fizemos também capela ecumênica, né? Capela ecumênica do hospital. E a gente também fez todo o levantamento de projeto do hospital. Na época, ele não tinha, ele tinha uma série de aumentos e não estava regularizado na prefeitura. Então, através do Ponto de Apoio, meu escritório regularizou todo o hospital também, que foi um trabalho super demorado, mas que deixou com toda a bagagem de documentação. Que bacana. Bom, eu me lembro da capela, até porque a gente cobriu lá na época, sim, né? Vocês fizeram, a capela está lá até hoje, uma capela muito bonita. Bem moderna, bem bacana, bem ecumênica, é. Aí você deixou de ser lojista, ficou só como profissional, né? Exatamente. Aí você não faz mais parte, né? Não, eu não faço mais parte da diretoria, nem da associação, né? Faço parte como associado profissional, né? E você deixou sua marca lá, deixou seu trabalho lá? Sim, é muito bacana você ver, depois de 12 anos, existir essa força, né? Entre os lojistas, que deixaram de ser só lojistas e associados, como amigos também. Então, desenvolve uma série de parcerias em conjunto. Você vê que foi uma coisa que foi fundada com muito carinho, com muita base. E que hoje se sobressai, acho que entre o Brasil, talvez seja uma das mais fortes associações. Legal.
E o nome é bem bacana, né? Ponto de apoio. Foi bem legal, foi muito bacana montar esse nome. A gente trabalhou junto com o Eloy Zanetti, que na época trabalhou muito com a gente e que foi realmente a ideia de um ponto de apoio mesmo. Bacana, um ponto de apoio para vocês profissionais. Então, parabéns, né, por esses 12 anos. É sinal que a ponto de apoio hoje já está aí quase uma adolescente. Sim, é exatamente. Daqui a pouco está fazendo 15 anos. É. E você talvez faça a festa de 15 anos. Tomara. obrigado. E parabéns a todos do ponto de apoio, né? A todos os profissionais, aos associados. E é muito bacana fazer essa parceria. Olha só, a Associação Ponto de Apoio hoje está comemorando os seus 12 anos com uma grande festa aqui na sede principal do Graciosa Country Club. Vocês estão vendo que a festa está super movimentada e badalada e, acima de tudo, prestigiada. E eu estou aqui com a dupla Luiz Maganhoto e Daniel Casagrande, que são grandes parceiros da Ponto de Apoio nesses 12 anos. Vocês, quantos anos tem o escritório de vocês, Luiz? Juntos nós estamos há 15 anos, mas o nosso escritório já tem 27 anos. Então vocês estão com a Ponto de Apoio desde o início? Desde o início, desde a fundação da Ponto de Apoio, nós fazemos parte, somos parceiros deles nas especificações das lojas e a gente está bastante feliz de ver que a associação cada ano tem crescido mais, com um pool de lojas bastante interessante, muito sérios, né, que nos ajudam a atender esse cliente bastante exigente de hoje. Daniel, qual é a importância para vocês profissionais, para um escritório de arquitetura e design de interiores, ter uma associação como essa, como a Ponto de Apoio? Olha, Bessa, eu acredito que não só em termos de produtos e serviços, né, porque hoje um trabalho você não faz sozinho. Então, digo que é um processo, ele é um círculo virtuoso. O cliente nos procura, nos contrata, a gente desenvolve todo o trabalho, começa um projeto na parte da execução e, a partir disso, com essa execução e as especificações, que entram as parcerias. E no mercado, com tanta oferta que existe, né, a gente tem que separar um pouquinho o produto, mais ou menos, do produto com valor justo e com uma assistência boa também. E isso, os lojistas, né, as lojas participantes do ponto de apoio, são realmente impecáveis. Além de um produto de excelência, o que mais nos agrada é o pós-venda. O respaldo que o cliente tem ao profissional quando especifica uma loja ou um produto é justamente esse pós-venda. Porque se dá algum problema, se tem alguma questão a resolver, o cliente não vai ligar para a loja, ele vai ligar para o profissional que indicou. Então a gente está avalizando exatamente essas lojas, né? E consequentemente os produtos. O cliente está cada vez mais exigente, né? Ah, muito exigente. Hoje ele já vem com um pool de informações muito grande, ele já traz um acervo muito grande, ele já sabe muito bem o que ele quer e aonde ele vai investir o dinheiro dele, né? O capital que ele tem. Então ele já procura o profissional certo que possa fazer o melhor uso do dinheiro para ele dentro desse projeto. Legal. Olha, parabéns a todos os profissionais aqui, né? Vocês estão aqui, todos vocês, né? Os profissionais estão aqui no telão hoje, nessa noite. Isso aqui parece um Oscar, né? Parece um Oscar, exatamente. Parabéns. Obrigado. A gente se sente muito honrado de fazer parte desse pool de profissionais e pela homenagem que nós estamos recebendo no nosso escritório hoje da Associação Ponto de Apoio. A gente agradece ao Luiz Elissério, agradece a Marinice Bétega, a Elizabeth Moraes, né, ao Marcos Pereira, todo esse carinho que eles estão nos prestigiando hoje a Maganhoto Casagrande, sendo um dos escritórios homenageados da Ponto de Apoio. Olha, estou aqui com mais dois profissionais, dois arquitetos, o Sérgio Valiati e a Caroline Bowman, que têm escritórios diferentes. E estão hoje aqui muitos profissionais, muitos colegas, participando dessa celebração dos 12 anos da Associação de Decoração Ponto de Apoio. Hoje tem muita gente importante aqui do meio da arquitetura de Curitiba e do Paraná. E
Enfim, a gente não pode conversar com todo mundo, mas pelo menos com alguns que a gente selecionou. Sérgio, você e a sua mulher, a Luciana, que não é a Carolina, né? Que fique muito claro isso, que não está aqui hoje, a Luciana. Vocês têm um escritório juntos. E nesses anos todos aí de ponto de apoio, são muitos projetos já, né? Assinados. Né? Sim, a gente atua no mercado da arquitetura e decoração há 20 anos, desenvolvendo projetos basicamente na área residencial. E o ponto de apoio para a gente é uma referência porque é uma associação de lojistas que preza pela qualidade, pelo bom atendimento e pela diversidade de produtos para atender o nosso mercado, arquitetura e interiores. Quando vocês começaram, já existia alguma associação do gênero? Não, acho que a associação ela começou a surgir com o desenvolvimento do mercado da arquitetura. Esse mercado cresceu muito nos últimos 30 anos e essas associações surgiram justamente para agrupar as lojas que têm a mesma filosofia e a mesma qualidade. E para você, Caroline, como é que era o trabalho antes e depois do surgimento de associações como a Ponto de Apoio? Bom, eu tenho 13 anos de formada, né? Então meu escritório atua há 13 anos em Curitiba, é quase mais ou menos o mesmo tempo da associação. Então o Ponto de Apoio existe aí aos 12 anos, eu peguei o comecinho dele já, né? Engrenamos junto com a associação e sempre foi muito bom essa parceria. Eu acho que os lojistas batalham muito para que a gente consiga trazer para o cliente o que existe de melhor em materiais, em acabamentos, em qualidade, em prazo, em pós-venda. E é isso que a gente preza e é isso que a gente precisa para o nosso cliente. A gente faz esse elo de parceria cliente e lojista justamente para que a gente consiga um resultado final o melhor possível para o nosso cliente. Bom, a Ponto de Apoio hoje está fazendo essa festa aqui no Graciosa Country Club. Aliás, uma festa muito bacana, uma festa muito bem produzida, organizada. Mas, na verdade, os grandes homenageados são vocês, né? Exato, a gente fica muito feliz com esse evento maravilhoso que o Ponto de Apoio organizou hoje aqui no Graciosa. Uma festa linda, um jantar maravilhoso. A gente se sente realmente muito privilegiado de poder trabalhar com esses lojistas, com essa associação. E estar aqui hoje confraternizando está sendo muito bom mesmo. Legal. E agora a festa está só começando. Parabéns a todos os profissionais homenageados. E parabéns aqui aos fundadores, né, ao Jaime Bernardo, que é colega de vocês, o fundador da Ponto de Apoio, né, a Marinice Bétega, que hoje é diretora de marketing, mas foi também presidente, foi cofundadora com ele, né? Ela é arquiteta, ela com o Jaime foram os fundadores do Ponto de Apoio. É verdade. E ela é arquiteta, bem lembrado, né? Ela é arquiteta e lojista. Então foi da duas. Atua como lojista, mas ela é muito empreendedora, né? Acho que isso não teria. Nós não estaríamos aqui hoje se não tivesse esse comecinho aí com essa visão empreendedora que ela tem, né? Parabéns aí também à Marinice Bétega e ao Romano, né, lá da Momento em Design, e a todos os lojistas que compõem aqui a Ponto de Apoio. São 34 lojas do segmento, a lista é enorme. Exatamente. Ela atinge desde o começo das nossas obras, com os produtos de obra brutos, até o final da decoração, os enfeites, o mobiliário, os tecidos, os revestimentos. É uma associação completa. Parabéns. Obrigada, isso que é legal. Muito obrigada. Obrigada pela festa. Olha, estou aqui com o empresário Luiz Pelizer, presidente da Associação Ponto de Apoio, que hoje está recebendo, junto com a sua diretoria, os profissionais de arquitetura, profissionais de design de interiores e demais convidados para essa festa de celebração dos 12 anos da Ponto de Apoio. Uma festa muito elegante aqui no Graciosa Country Club. Hoje, quinta-feira, dia 22, a Ponto de Apoio recebe aqui para essa grande confraternização. Fico imaginando como é que serão os 15 anos, hein? Realmente, Bessa, o intuito nosso foi, nesses 12 anos, poder reunir todos os parceiros, empresários que fazem parte da entidade Associação Ponto de Apoio, fundada exatamente em 2003,
podendo confraternizar esses 12 anos que foram de superação, de congraçamento. Hoje são 34 lojas associadas? Exatamente, diversos segmentos do mercado, sempre procurando atender os diversos nichos de mercado que tem dentro da alta decoração, fazendo com que o profissional busque dentro da associação empresas conceituadas de mercado, mas também que consiga atender as necessidades dos projetos executados por eles. E no dia a dia, como é que é o trabalho de vocês, lojas, empresas e profissionais? Olha, cada empresa tem seu nicho de mercado, seu expertise. Cada uma procura fazer o seu trabalho junto aos profissionais, divulgando os seus produtos, as suas inovações, novidades que tenham surgido no mercado, desde acabamentos ou produtos novos, fazendo com que o profissional se atualize dentro do mercado e do que está sendo novo no mercado também de produtos, né? Para o consumidor é uma garantia, né? Porque a Ponto de Apoio ela tem um selo, né? Identificando esse compromisso entre o profissional e o cliente. Sem sombra de dúvida. Qualquer empresa que queira adentrar dentro da associação, antes de mais nada, ela é avaliada, o perfil dela de mercado, tempo de atuação no mercado, e se faz uma avaliação bem criteriosa, inclusive junto às empresas do segmento e aos profissionais, para avalizar a entrada daquela empresa dentro do Ponto de Apoio, para que justamente tenhamos empresas que sejam conceituadas, né? Porque a gente sabe que tem empresa no mercado que, por razões diversas, acaba não cumprindo com aquilo que promete, ou seja, não entrega o produto, né? Infelizmente acontece isso, acaba denegrindo, às vezes, um nicho de mercado ou algumas empresas. Entretanto, a gente procura, junto com os profissionais, fazer com que eles também sejam o nosso porta-voz e, caso tenha algum contratempo, também nos reportem a nós. Aí entra as associações como a Ponto de Apoio que dão essa garantia. Sem sombra de dúvida, isso é a grande vantagem que nós queremos transmitir e jogar para o consumidor também, essa tranquilidade de ele poder adquirir produtos nas empresas que fazem parte do Ponto de Apoio. A Ponto de Apoio acaba sendo assim uma espécie, só para a gente fazer uma analogia rápida aqui, o que a OAB está para o direito, para os advogados, a Ponto de Apoio está para as lojas do segmento de decoração. Sem sombra de dúvida, uma entidade representativa, onde todas as empresas associadas são avalizadas pela diretoria e pelas empresas do segmento de mercado em cada uma que atua, né? Legal. Luiz, parabéns aí a você, a Beth, né? Elizabeth Moraes, que por coincidência hoje está fazendo aniversário. Exatamente, queremos parabenizar ela também, né? Afinal, ela, nosso braço direito, é a empresa, é a pessoa pelo qual... De todas as diretorias, né? Exatamente, sempre esteve atuando diretamente conosco em todas as diretorias do Ponto de Apoio desde o início. Brinquei que ela estava usando a Ponto de Apoio como desculpa aqui, que na verdade a festa era dela hoje. Exatamente. Mas parabenizar ela e a Ponto de Apoio pelos 12 anos e pelo aniversário dela também. Curitiba é minha cidade. Miller é o meu shopping. Hoje o show é de quem tem mais da vida. Eu quero mais da vida. A minha história com a Demilar é uma história de sucesso. Porque foi uma empresa que me auxiliou a conquistar o meu maior patrimônio, conquistar e realizar os meus maiores sonhos. Acesse nosso site, conheça histórias reais e veja como é simples e seguro dar o primeiro passo para ter mais da vida. Eu quero muito mais. Venha morar em um dos mais sofisticados condomínios de Curitiba, localizado no endereço mais nobre do Ecoville. Apartamentos com 4 suítes e 289,19 metros quadrados privativos, construídos com a qualidade reconhecida Porto Feliz.
The Paramount, pronto para morar em dezembro de 2015. Venha conhecer o belíssimo apartamento decorado em uma visita exclusiva e agendada. Rua Monsenhor Ivo Zanlorenzi, esquina com Francisco Lípica, fones 3336-0096, 8803-8819 e 8811-6792. Conheça detalhes em www.portofeliz.com. Paulo, Paulo. Oi. Olha o tamanho da fila para comprar ingresso. Que beleza! Vamos arrebentar! Chegamos, pessoal. Peraí. Ué. Paulo. Mais de 200 produtos de cabelos, hidratantes e perfumaria de O Boticário estão com 20% de desconto. Aproveite. Olha, a gente faz uma rápida pausa para o intervalo. Em seguida, vocês conferem a nona edição do Jantar Noite dos Chefes em prol do Hospital Pequeno Príncipe no Graciosa Country Club. Vale a pena conferir. O Jet Set volta em instantes. Jet Set. Oferecimento. O Boticário. Produtos femininos com até 20% de desconto. Shopping Miller. A Demilar Consórcio de Investimento Imobiliário. O investimento da sua vida. Bourbon Hotéis e Resorts, o jeito brasileiro de hospedar. Renault Duster, bem-vindo ao verdadeiro mundo SUV. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria. O Hospital Pequeno Príncipe, referência em atendimento infantil no Brasil, realizou nesta semana a nona edição do evento Noite dos Chefes, com a participação de 5 renomados chefes de cozinha de Curitiba, todos à frente de restaurantes badalados da capital. O evento, na última quarta-feira, dia 21, lotou o salão da sede principal do Graciosa Country Club. Confiram. Chefes responsáveis por essa nona edição da Noite dos Chefes, que está acontecendo aqui no Graciosa Country Club, em prol do Complexo Pequeno Príncipe. São 9 anos já que esse evento acontece, sob a coordenação gastronômica, por assim dizer, do Fabiano Maculini. Esse ano o jantar conta com 3 estreantes aqui no evento: a Gabriela Carvalho, a Renata Miranda do Bobardi, Gabriela do Quintana e o Lênin Palhano, que é do Nômade. O Ivan está há 4 anos, né, Ivan? Bom. Fabiano, como é que tem sido aí, porque já é quase uma década, né, de participação nesse projeto? Já é uma grande tradição na cidade, esse jantar é muito aguardado, tanto é que vendemos todos os convites muito rápido e aumentamos em 70 lugares esse ano, de tanto que foi a nossa procura aí dos nossos convidados. Um grande sucesso, eu sempre sou muito feliz em fazer uma o infarto sem prol do hospital. E segundo, de estar com chefes diferentes dentro da cozinha, uma grande harmonia, uma grande troca de experiência, sempre um grande prazer fazer. O pessoal sabe que vai passar bem, já compra os ingressos, já garante logo, né? Olha, eu acho que passa bem de fato, porque todo ano a gente capricha e cada ano está melhor, está mais bem feito, está mais harmônico. E ano que vem é grande expectativa para o 10º ano. Vamos fazer uma bela festa ano que vem. Você assinou a sobremesa, né? Eu sempre faço a sobremesa. Sempre. Sempre faço sobremesa. Você, Gabriela?
Eu preparei um clássico nosso, uma salada de grãos. Foi uma entrada fria e trouxe ali algumas especiarias, várias sementes oleaginosas e alguns produtos orgânicos para mostrar um pouco do que é a nossa característica e gerar sensações de mastigar bastante e trazer um bem-estar para o organismo. Mas é uma honra enorme poder estar aqui porque não é só é um evento de agora, mas que tem muito a ver com o nosso futuro, né, com as crianças. Então, você trouxe um pouquinho do Quintana, né? Do que é a essência do Quintana. Exatamente, do que é em Quintana, do que eu também acredito, do que eu mesma já idealizei aí como ser um caminho de equilíbrio entre na gastronomia. É. A Renata é vizinha aqui, né? O Bobardi, a chefe lá do Bobardi, que é um restaurante novo de Curitiba, que é aqui próximo, né, do Graciosa. A duas quadras daqui. Você veio a pé, então? Aham, não, brincadeira, o Ivan me deu carona. Você fez qual prato? Eu fiz a brandade de bacalhau com tapenade de azeitonas pretas e azeite de páprica. E é um clássico, mas bem gostoso, todo mundo gostou. Você já tinha ouvido falar do evento? Quem é que te convidou? Como é que você veio parar aqui? Eu recebi o convite do pessoal do hospital. Eu já conheci o evento através da Joy, do Zé Maís, que ela já participou e ela falava bastante desse evento. E eu fiquei muito feliz com o convite, eu adorei participar, eu quero participar sempre. O Lenin Palhano, que é o chefe do Nômade, que é o restaurante do Hotel Noma, né, recém-inaugurado, ambos, tanto o hotel quanto o restaurante. O Lenin, que já é um chefe, apesar de muito jovem, mas já é cheio de medalhas, estrelas aí no peito. Pois é, a gente está com a operação do Nômade há 3 meses, é uma satisfação estar aqui com todo esse pessoal fazendo esse projeto tão legal. E a gente, mais como a Gabriela disse, a gente traz um pouco do que a gente pensa, a filosofia do nosso trabalho para compartilhar com todo mundo aqui em prol de algo legal. Você fez qual o prato? O prato foi uma galinha caipira com vegetais orgânicos. Galinha caipira com vegetais orgânicos, legal. E o Ivan Lopes, que é irmão do Ivo Lopes, né? O Ivo não está aqui hoje, mas não vamos falar do Ivo, né? Vamos falar do Ivan, o Ivan que está aqui. Ivan, você fez qual prato? Eu fiz um purê de cará com ragu de siri e um pargo ao forno. Eu fiz uma mistura da nossa culinária brasileira com o siri, que é daqui do sul. E ficou super bacana o prato, então eu acho que tudo agradou a todos. Você está pelo quarto ano participando, né? É o quarto ano seguido que eu participo desse evento. Para mim é um prazer enorme participar cada ano. Eu espero estar aqui no 10º ano também. Né, desse evento, e para mim é uma alegria muito grande poder ajudar e estar tá se doando para esse tipo de evento. Adoro, é muito bom. Legal. Olha, parabéns a todos vocês. Marcoline, só para a gente fechar aqui, os chefes estão sendo muito cumprimentados. Parabéns, né, por essa participação, principalmente a sua já há 9 anos. Ah, sempre um grande prazer. E ano que vem, grande festa, festa de gala ano que vem. Cara, né? Daí o menu especial. Super especial, chefes especiais, uma grande festa. Legal. E vai ser esse mesmo time? Lá novamente. Claro. E vai ser esse mesmo time? Ou não? Por que não? Eles e outros, né? É uma festa de 10 anos, nós vamos ter uma sequência maior de pratos. É uma festa de gala de fato, vamos fazer coisa bem bonita. Legal. Parabéns para todos vocês. Parabéns. A gente sabe que não existe almoço grátis e muito menos jantar grátis, né? Para realizar esses eventos, o Complexo Pequeno Príncipe conta com o apoio de algumas empresas, entre elas a Mondelez, que é uma multinacional, é francesa, né? É americana. Americana. Eu estou aqui com o Yudi Nagata, que é diretor da Mondelez aqui no Paraná. A Mondelez vem a ser a ex-Kraft, né? Exato. Fabricante de chocolates, de algumas marcas famosas aí, a gente já vai mostrar. Dessas 9 edições, vocês estão apoiando, vocês apoiaram 8? 8 edições, já. Entraram na segunda, então. Exatamente. Todo esse evento do Pequeno Príncipe, ele vem muito de encontro com a missão da nossa empresa. Nós temos a missão de proporcionar momentos de alegria e para nós, como empresa, é exatamente isso que o Pequeno Príncipe faz.
durante momentos de necessidade dos pequenos, proporciona momentos de alegria. E é isso que a Mondelez faz também. Cada vez que nosso consumidor morde uma barrinha de chocolate, ele vai ter aquele momentinho de alegria, aquele momento de felicidade. Já dizem que o chocolate produz serotonina, né? Exatamente, é muito bom, né? O chocolate da Mondelez, nós temos algumas marcas famosas, que são carro-chefe, como por exemplo... Estão aqui, né? Nós temos o Bis, temos o Diamante Negro, temos o Shot, temos várias outras marcas que são muito famosas. Além de chocolate, a Mondelez também faz aqui no Paraná, esse é o Diamante Negro, por exemplo, né? Clássico, né? Clássico, esse todo mundo conhece. E além de chocolate aqui no Paraná, nós também fazemos bebidas em pó. Por exemplo, Tang, Fresh, etc. Fazemos também fermento em pó Royal, gelatinas Royal. E fazemos, obviamente, o queijo Philadelphia, que é o queijo que foi ingrediente para os nossos pratos hoje nesse jantar. Exatamente. Yuji, todos esses produtos são fabricados aqui em Curitiba? Esses que eu falei, sim, são. Além de Curitiba, nós temos três outras fábricas no Brasil, onde nós produzimos o que nós chamamos de Guns and Candies, que são as balas, como Halls, como outras balas. Temos uma fábrica de biscoitos que faz Oreo, e que faz traquinas, e temos uma fábrica no Nordeste, que é a nossa última unidade, que também faz biscoitos e chocolates. Legal. Essa fábrica aqui de Curitiba já é antiga, né? É, essa fábrica de Curitiba, ela está funcionando desde 2000, no antigo site da Philip Morris. Então foi algo bom, né, que a gente substitui a Philip Morris, que era uma empresa boa, mas substituímos com uma empresa que faz alimentos, que faz algo gostoso para o nosso consumidor. Saiu o cigarro, entraram os chocolates. Entraram os chocolates, os snacks, etc. E a outra coisa interessante é que a Mondelez é uma empresa americana, como eu te falei. Nós somos uma empresa que temos aqui em Curitiba, mais ou menos em períodos de pico, 4.600 pessoas que são nossos colaboradores, que nós trabalhamos juntos, ajudamos e produzimos, por exemplo, a Páscoa do ano que vem, a Páscoa desse ano e a Páscoa do Brasil inteiro. Que bacana. Bom, vocês estão com uma mesa aqui repleta desses chocolates, né? Exato. E, além disso, vocês apoiam o evento financeiramente já há 8 anos, né? Sem dúvida. E não só esse evento aqui junto com o Pequeno Príncipe. A gente também participa junto com outros eventos, como, por exemplo, o futebol, que vai ter no final do ano. E também utilizamos toda a abertura que a lei nos permite de direcionar parte dos nossos impostos para o hospital. Via renúncia fiscal. Né? Exatamente. E outro apoiador é a GVT, né? Que tem um representante aqui. Mas, enfim, são duas empresas aí fortes, duas marcas fortes, né? Mondelez e GVT, que estão apoiando esse evento do Pequeno Príncipe, que é graças a essas empresas, ao apoio dessas empresas, que esses eventos acontecem. Parabéns, Yuji. Muito obrigado. Eu não sei se eu te apresentei corretamente, você é diretor da Mondelez para o Paraná ou para o Brasil? Eu sou responsável pela planta de Curitiba. Nós temos ali na planta de Curitiba três fábricas, que é a fábrica de chocolate, de bebidas em pó e a fábrica de queijos. Então, aí a gente come e bebe Mondelez praticamente o dia todo. Exatamente. Espero que mais. Muito obrigado. Obrigado. Olha, estou aqui com o casal Eti Cristina Fote Carneiro, José Álvaro Carneiro, que são os diretores do Complexo Pequeno Príncipe e os anfitriões dessa 9ª edição da Noite dos Chefes, que está acontecendo aqui no Graciosa Country Club. Vocês fazem literalmente das tripas coração para manter aquele complexo, né? Que esses jantares aqui, algumas pessoas podem pensar que é só festa, só para jantar, para tomar champanhe, para comer bem, mas não. Tudo isso aqui tem uma razão de ser, né? A razão de ser é a articulação de uma rede, rede essa que se amplia permanentemente e que possibilita que a gente se confraternize e articule captação de recursos, normalmente via renúncia fiscal. Então, esse evento, além de trazer recursos para o projeto, ele também faz parte da ampliação contínua de uma rede de relacionamentos. Então, repare uma coisa, Bessa, já que a gente estava falando na linha do tempo e também o telespectador. Hoje nós anunciamos aqui que nós temos os recursos em caixa
para fazer o nosso laboratório genômico e o nosso biobanco. Esse dinheiro que a gente tem em caixa é um esforço feito nos últimos 4 anos. Então, a gente, entre projeto, captação, acumulação, possibilidade objetiva de iniciar o gasto, é muito tempo. Então, esse esforço inclui essa combinação de eventos que absolutamente não tem nada de superficial. Ele tem a ver justo com a ampliação da rede de relacionamentos que permite a captação para que a gente consiga aprimorar o que a gente faz e oferecer para as crianças de Curitiba, do Paraná e do Brasil os resultados que a gente vem obtendo com a pesquisa e depois com a pesquisa se transformando em assistência, em possibilidade de cura. Bom, a gente, hoje, o Jet Set, já há algum tempo, ele é transmitido para todo o Brasil pela CNT, né, todo sábado, às 22 horas. Então é importante que as pessoas que estão nos assistindo, eventualmente, em outros estados, né, do Oiapoque ao Chuí, praticamente, saibam que o Pequeno Príncipe é um hospital que recebe pacientes do Brasil todo e até de países vizinhos, eu acho, né? É. Nós recebemos crianças de todos os estados brasileiros, principalmente para os programas de alta complexidade. Então, oncologia, ortopedia, neurologia, transplantes. Então, apoiar o Pequeno Príncipe é apoiar o maior hospital pediátrico do Brasil. E agora, com a pesquisa, não temos fronteiras. Então, os resultados dos conhecimentos gerados de novos métodos de diagnóstico e tratamento vão atender crianças do Brasil e também do planeta, Bessa. Então, precisamos recursos de outros estados e, pela renúncia fiscal, pelo imposto de renda a pagar, qualquer pessoa física ou empresa pode nos apoiar. Crianças de todo o planeta e não só do planeta do Pequeno Príncipe, né? Exatamente, de todos os planetas. Agora, Eti, vocês acabaram de realizar em Nova York, no dia 1º de outubro, o Gols pela Vida, que é outro jantar que vocês... O Zé está comendo aqui um chocolate. Diamante negro. Estou comendo um diamante negro da Mondelez, que é um dos nossos patrocinadores desse evento, mas também um dos apoiadores com renúncia fiscal dos projetos, seja do hospital, seja do Instituto de Pesquisa. E eu gosto de diamante negro. Porque quem não gosta? É uma coisa do Brasil, uma coisa da minha meninice, então eu tenho gosto. Gosto de carinho. Diamante negro lembra Pelé também, né? Diamante negro lembra Pelé também, joia rara. E é o grande padrinho, né, do Pequeno Príncipe. É. Você estava falando de Nova York. Então, Nova York é um gala onde também 5 chefes se reúnem, sempre convidados pelo padrinho do projeto, que é o Clotro Agro. E nós temos a nossa embaixadora do Gols pela Vida, que é a Daniele Bering, que com o apoio da Amália Spinardi e da Belinda Brito, mobilizam os seus amigos e sua rede de relacionamento de brasileiros e também de americanos. Ele acontece um ano em Nova York e um ano no Brasil. O ano que vem vai ser em São Paulo. É uma noite... Você já cobriu lá uma vez? Né? Sim, vocês já estiveram conosco. E também tem sempre foco para a pesquisa. Você se manter ponta no Brasil... Atendendo o SUS é muito difícil, só conseguindo mobilizar em torno da causa do direito à vida, das causas do direito das crianças e dos adolescentes, e essa mobilização resulta em recurso para a gente poder justo se manter contemporâneo, atendendo a todos. E isso é uma coisa que é isso que nos motiva. Agora vocês estão criando lá no complexo, o projeto próximo agora é o Banco de Células, né? O Banco de Células e o Laboratório Genômico, que começam as obras antes do final do ano, deve estar pronto em funcionamento no final de 2016, já temos todo o recurso em caixa e a genômica é uma medicina nova que está surgindo e que já tem avanços e incorpora muita, muita esperança, principalmente para aqueles que são doentes, não aqueles que possam ficar doentes de vez em quando, não, aqueles que são doentes. Esses, na medida das possibilidades, através da genômica, do diagnóstico precoce e logo em seguida das terapias gênicas que virão, é um mundo novo que se abre na ciência
associado à possibilidade de cura. Olha, parabéns a vocês por mais esse evento, por essa nona edição da Noite dos Chefes. Parabéns aos chefes, mais uma vez, a todos eles, né? E ao Fabiano Marcolini, na pessoa do Fabiano, que é o padrinho do projeto. Parabéns ao Pequeno Príncipe e que as pessoas que estão nos assistindo em todo o Brasil aí, que aquelas que ainda não conhecem, que procurem se informar sobre o Pequeno Príncipe, que é uma ilha de excelência na saúde do Brasil. É, queria parabenizar os médicos também, dia 18 foi dia do médico. Sem eles esse projeto, obviamente, não seria possível. E queria agradecer também a minha mãe, uma voluntária que há mais de 50 anos vem batalhando pelo direito à saúde das crianças. E ao citar minha mãe, agradeço todos os voluntários que por esses quase 100 anos tornaram e nos ajudam a tornar esse projeto possível. Parabéns. Olha, eu quero aproveitar que nessa sexta-feira agora, dia 23 de outubro, é dia do aviador e ao mesmo tempo é aniversário do Pelé. E mandar um abraço para ele, né? Um feliz aniversário. E para ele e para todos, muita saúde e alegrias. O mundo diz, devagar se vai ao longe. Eu digo para você, é preparado que se vai mais longe. E a melhor preparação, com a mesma qualidade de ensino das melhores escolas europeias, você encontra no Centro Europeu. Só o Centro Europeu traz o que há de melhor no mundo para que você possa viver e conquistar tudo que o mundo tem de melhor. Cursos de profissões e idiomas Centro Europeu. O melhor do mundo ao seu alcance. Bem, pessoal, o Jet 7 de hoje está terminando. A gente volta no próximo sábado com outros eventos de destaque, entre eles a primeira edição do ID Fashion, o novo evento de moda da Federação das Indústrias do Paraná, dias 28 e 29 de outubro, no Museu Oscar Niemeyer. Obrigado mais uma vez pela sua atenção e companhia. Uma boa noite, uma ótima semana para vocês e até sábado que vem, se Deus quiser. Jet 7. Oferecimento. O Boticário. Produtos femininos com até 20% de desconto. Shopping Miller. Ademilar Consórcio de Investimento Imobiliário. O investimento da sua vida. Bourbon Hotéis e Resorts. O jeito brasileiro de hospedar. Renault Duster. Bem-vindo ao verdadeiro mundo SUV. Venha se divertir e saborear a boa e original cozinha napolitana. Lelis Trattoria.